Olá, eu sou Lilian Oliveira do Compartilhando Arte e hoje eu quero ensinar a você como decorar uma cúpula de abajur como essa aqui. Se você ficou interessado, é só ficar ligado no vídeo e anotar os materiais. Você vai precisar dos seguintes materiais: uma cúpula de abajur, pode ser uma antiga que você tiver em casa e que a gente vai estar reformando, tecido de algodão ou linho, papel para molde, pode ser um jornal, o que você tiver que seja de mais ou menos um metro, tesoura, pincel velho para passar cola, um lápis, no meu caso eu estarei usando branco porque o papel é escuro, cola branca e cianinha da cor da sua preferência. Em primeiro lugar, perceba onde fica a emenda do abajur. Aqui, onde tem essa emenda, eu vou colocar bem aqui no papel e vou começar a marcar. Eu vou girando a cúpula, mas sem deixar ela sair do lugar. Não sei se dá para vocês perceberem. Tá ficando umas marcações. Você deve ir até chegar novamente no risco. Ainda segurando a cúpula, comece a fazer a marcação nessa parte menor. Vocês vão perceber que ficou essas marquinhas, então agora venha e una. Recorte esse molde. Verifique se o molde está correto. Tá vendo? Ficou certo aqui e certo aqui. Então agora está na hora de cortar o tecido. Deixe 2 cm de distância entre o molde e o tecido, tanto aqui nessa parte interna quanto aqui em cima. Então assim, ó. Aqui também, deixe 2 centímetros. E agora é só cortar o tecido. Agora que você cortou o tecido, encontre novamente a emenda da cúpula e coloque o tecido assim, deixando os 2 centímetros para cá e 2 centímetros aqui na borda, sobrando. E com o auxílio de um pincel velho, vai espalhando cola. Não passe tanta cola. Vá passando a mão assim para que o tecido não enrugue. Lembre de manter a diferença aqui em cima e aqui embaixo. Depois que você colou toda a cúpula com o tecido, quando chegar aqui novamente, recorte o tecido de uma forma que fique cobrindo aqui a emenda. Agora é só colar esse restinho. Então agora eu vou vir com a tesoura e vou acertar, deixando uma margem de mais ou menos 1 centímetro, um pouquinho menos. E aqui também vou fazer a mesma coisa, vou deixar 1 centímetro mais ou menos. Faça picos de uns 2 centímetros mais ou menos. E repita a mesma coisa aqui em cima. Principalmente onde tem o ferro aqui, ó. Lembre de dar um picote bem aqui. Agora é só colocar pra dentro esse tecido que você picotou. Um por um. Agora que eu colei toda a parte de dentro, eu estarei colando a parte de cima. É o mesmo esquema. Com o pincel, vá passando cola e colocando para dentro. Agora eu estarei usando um pouco dessa fita aqui para colar por dentro da cúpula. Dessa forma aqui. Eu vou preferir estar colando com a cola de artesanato. Assim vocês percebem que o acabamento fica bem mais bonito, né? E olha como que ficou o acabamento. Agora estarei colando a cianinha aqui na ponta, utilizando essa cola universal. E eu estarei fazendo isso ao redor de toda a peça. Eu vou fazer e depois eu mostro o resultado. E aqui está pronto. Eu já terminei de passar a cianinha tanto em cima
quanto na parte de baixo. Olha só que interessante que ficou, que bonito. E aqui está a cúpula de abajur pronta. O que você achou? Se você gostou, dê um joinha e se inscreva no canal. Muito obrigada a todos vocês que têm comentado, curtido e compartilhado. Valeu! Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!